Gente, tanto diferente, viu, gente? O motorista parou o carro no acostamento para tirar um escapamento que estava parado na rodovia. E aí, o que aconteceu? Veio um outro carro, paulada. O cara foi fazer uma boa ação e levou a bordoada? Como é que explica isso? Vocês vão ver a reportagem. A porta do lado esquerdo entortou com a pancada. A lateral e a traseira do carro também ficaram completamente destruídas. O prejuízo foi desse motorista que, ao tentar fazer uma boa ação por conta de outro acidente, levou a pior em Cambé. O motorista foi tirar esse escapamento que estava no meio da BR-369 e havia caído de um caminhão pequeno que tombou. Ele deixou o carro estacionado aqui no acostamento e, no momento em que foi até a pista, um outro caminhão desgovernado veio, bateu na traseira do carro e arremessou o veículo a cerca de 20 metros de distância. O caminhão que acertou o carro fugiu. Tinha acontecido esse acidente que está atrás aqui, só que tinha um escapamento no meio da pista. Aí eu parei meu carro no acostamento, liguei o pisca-alerta, dei sinal de mão para os carros antes de entrar na pista. O caminhão, parou um caminhão e parou um carro, pararam. Eu entrei na pista e saí chutando o escapamento porque eu não sei se estava quente ou não. E quando eu estava acabando de tirar da pista, eu vi a freada do caminhão, que um caminhão bateu atrás do caminhão que estava parado e jogou em cima do meu carro. E nisso eu pulei da pista, pulei do meio do mato, porque a frente abarrou o meu carro. Depois da batida, um homem apareceu se oferecendo para pagar a franquia do seguro do Cobalt, o que deixou Agnaldo desconfiado. Segundo ele, diz que é amigo do condutor do caminhão, não sei qual dos dois, foram dois caminhões. E ele disse que é amigo dele e que ele vai entrar em contato para poder pagar a franquia. Só que ele está querendo meu telefone, não eu pegar o telefone dele. No caminhão que fazia entregas para uma empresa de varejo, ninguém se machucou. Para o condutor do Cobalt, ele foi salvo de uma tragédia. Foi Deus, com certeza, porque eu estava saindo da beira da pista, a hora que eu vi a freada, eu pulei da beira da pista, pulei do meio do mato e saí rolando. E pegou meu carro, eu passei por trás do meu carro. Meu pai amado, poderia ter sido pior, né? É aquilo, né? Às vezes você quer fazer uma boa ação, vai parar para ajudar e acaba acontecendo isso. Olha o tamanho do prejuízo. O que sobrou do carro? Sobrou nada, né? Arrebentou com tudo. E aí nessas horas do aperto, final de ano chegando, o cara fala, vou viajar, vou usar o dinheirinho para dar uma reforminha na casa. Vem